Há mais de 20 anos, o pai de Carlos e Edson Oliveira, um caminhoneiro que enfrentava muitas dificuldades em encontrar peças no mercado, inspirou seus dois filhos, que decidiram comercializar peças automotivas. Assim nasceu a Cared, trazendo mais facilidades e segurança para os caminhoneiros. Com capital 100% nacional, a Cared é hoje uma das maiores distribuidoras de autopeças do Brasil. Instalada em uma área de 6 mil metros quadrados, a Cared possui um amplo estoque com capacidade para mais de 25 mil itens, que atendem concessionárias, transportadoras, lojas de autopeças, concreteiras, terraplanagem, empresas de ônibus, cooperativas e o consumidor final. A sede, instalada em ponto estratégico, próximo às principais rodovias, permite a Cared maior facilidade na distribuição de seus produtos para todo o país. A garantia de procedência dos produtos e preços competitivos são um compromisso com o cliente. A Cared realiza uma dupla conferência dos produtos, durante a separação e durante o processo de informatização. Oferece ao mercado de reposição, desde motores a peças diversas de caminhões, ônibus, carretas e picapes. O estoque totalmente informatizado permite que os pedidos sejam atendidos com maior rapidez. Com frota própria, a Cared garante agilidade e segurança na entrega. Uma equipe de profissionais especializados oferece suporte, orientação técnica e atendimento pós-venda. Mantenha um site atualizado com promoções semanais e envia periodicamente e-mail marketing, destacando as principais promoções do grupo. A Cared, na busca por processos mais sustentáveis, mantém diversas ações para contribuir com a redução dos impactos ambientais. Em duas décadas de trabalho, a Cared consolidou-se como uma das maiores empresas do mercado, valorizando sempre a transparência em suas relações, tanto com seus clientes quanto com seus colaboradores. A Cared investe em ações de promoção social e profissional, criando assim um ambiente de trabalho mais saudável. Como reconhecimento a todos esses esforços, a Cared recebeu da Associação Comercial de São Paulo o Prêmio Destaque Empresarial 2011. Cared, duas décadas levando produtos de qualidade para um transporte de cargas mais seguro e rentável.